Bem, meus caros, como é que estamos, né? No meio de um domingo. O que que nós vamos falar juntos, né? Que tema que nós vamos trabalhar. Bom, nesse domingão, bora falar um pouquinho sobre serviços públicos, meus caros. Tema obrigatório também, né? Tema que banca examinadora ama. E olha só, gente. A grande vantagem é que o tema relativo aos serviços públicos é, não tem novidade, não surge nenhuma novidade, faz um bom tempinho. Então isso faz com que o tema seja um tema bastante clássico, digamos assim, e seja bem tranquilo para nós que somos profissionais, né? Nós, eu, os professores, o que sei, tudo mais, a gente consiga é, tirar aquele monte de bobagem que tem nos manuais acadêmicos e colocar para vocês aqui de uma maneira bastante sintética e bastante objetiva, exatamente o que cai e do jeito que cai. Tá bom? Agora, por outro lado, o tema de serviços públicos, ele é bastante cobrado, porque é um tema relativamente aberto. Quando eu falo que é um tema aberto, quer dizer que tem pouca parte da matéria regulamentada por lei, e a maior parte ela é doutrinária. Legal com isso, então vamos começar a trabalhar. Porque, sabe, esse materialzinho que está disponível para vocês? Então, esse é o material de apoio. Mas eu vou pedir para vocês não irem apenas acompanhando leitura de forma passiva. Eu quero que vocês anotem tudo que eu for falando agora. Porque a anotação, gente, ela é mágica, eu já falei isso para vocês. Porque a anotação tem a linguagem da fala e não a linguagem que alguém resolveu escrever todo rebuscado. Tá bom? Então, vamos lá? Começando então, vou puxar aqui o meu texto para vocês e bora começar a trabalhar. Olá. A primeira coisa que surge, meus amigos, é a questão relativa ao chamado gerencialismo e os serviços públicos. Qual é a relevância disso, gente? Qual é o que a gente tem que lembrar disso, o que a gente tem que trabalhar disso, né? O professor, essa história aí de gerencialismo, eu já estou ficando meio cansado. Quer dizer, a gente, né? Você vai falar de, será eu né? Evolução dos modelos, fala de gerencialismo. Aí quando você vai falar de responsabilidade civil Fala gerencialismo. Quando vai falar de bens públicos, fala de gerencialismo. Quando vai falar de terceiro setor da administração, fala de gerencialismo. Pô, não dá para a gente esquecer esse tema? Claro que não, gente. Tema super, hiper importante e de uma incidência muito grande. Então, sempre que nós pudermos voltar para falar sobre gerencialismo, nós vamos falar porque está sendo. Uma, uma um, assim, não é exatamente uma pegadinha, mas está assim, sendo aquele plus, né? aquele detalhe, né? Que a maioria dos candidatos não está dando a devida atenção, as bancas perceberam isso e estão descascando de perguntar em cima dessa história de gerencialismo. Então eu vou te ajudar a partir de agora. Vamos lá. Que história é essa de gerencialismo e os serviços públicos? Eu vou começar escrevendo aqui com outra cor. Para deixar claro que esse é o nosso texto produzido em aula. Olá, meus amigos. Seguinte. Bom, a emenda constitucional 19. E a introdução. Espera aí, ficou um, um sinalzinho pequeno. Ei, rapaz! E a introdução, agora sim, do gerencialismo. No modelo brasileiro de administração pública, o que acabou acontecendo é uh, uh, uma, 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 um elemento de reinterpretação da máquina pública, de reinterpretação da estrutura do Estado, chamado de PSO ou public service orientação Que raio é isso, gente? Olá. Então, quando a gente for falar do serviço público, esse ponto relativo ao gerencialismo já é uma primeira questãozinha, né? Por quê? Porque, veja, quando nós tínhamos a vigência do sistema burocrático de administração pública no Brasil, que vigorou de 1930 até 1998, a gente percebia que os serviços públicos eram prestados pelo Estado no sentido de fazer o funcionamento da máquina pública, porém, sem aquela preocupação, sem aquele compromisso com a satisfação, a qualidade do usuário final. Daí então veio a Margaret Thatcher. Ela criou o New Public Management em 1978, lá no Reino Unido, e ela falou o seguinte: uma primeira coisa que nós temos que entender é que o serviço público não é um favor que o Estado presta para a sua população, e o serviço público também não é algo que o Estado presta para ele próprio. O serviço público. É a razão de existir da administração pública. É! Que é esse Public Service Orientation. Vamos lá, então! Já que é para falar em inglês, vamos lá. O Public Service Orientation, então, senhores, veio dizer que a razão de existir e funcionar da administração pública. Espera é que saiu errado. Pública é a prestação de serviços, vírgula. Utilidades e comodidades, para a população. Então, a ideia básica, gente, era que a, a razão de existir do estado. Seria prestar serviços públicos e entregar serviços públicos para o usuário. Então, aqui veio aquela história da ênfase no, no, na eficiência e na qualidade daquilo que a máquina pública, através da sua estrutura administrativa, estaria entregando para o usuário, que agora deixa de ser usuário e passa a ser o cliente do Estado. Beleza? Então, o primeiro ponto que nós temos que observar é qual é o papel, qual é a ideia, o que está por trás do gerencialismo, quando ele veio modificar a forma e a regra de funcionamento da máquina pública, principalmente em relação à prestação dos serviços públicos. Legal? Visto essa parte, que é um pouco mais filosófica, digamos assim, bora agora pegar os detalhes bora pegar o tema do serviço público, a unha. Olha lá. Então, o que é, né? qual é o conceito de um serviço público, né, meus amigos? Olha só. O grande ponto é o seguinte. Com o com o gerencialismo que nós falamos agora há pouco, senhores, no, na parte de cima, né? O que nós vamos falar? Você já entendeu, então, que a prestação de serviços públicos é a razão de ser, é a razão de existir uma estrutura administrativa, certo? E por conta disso, então, senhores, com o gerencialismo, nós vamos falar que serviço público é a Prestação, entrega e fornecimento pelo Estado. Fornecimento pelo Estado. Espera aí que aqui. Você... Através da administração pública dos serviços. Necessários para, para sobrevivência, opa opa opa, sobrevivência, desenvolvimento e progresso né, da coletividade em geral. O grande ponto, senhores, é o seguinte: não há lei, não há lei que defina ou conceitue serviço público da forma que a gente precisaria para uh, poder ficar com um conceito bem fechado e objetivo. Peraí, professor, tive você entendi, Então não existe um conceito objetivo fixado por lei? Não, não tem. Se não tem, quer dizer então que cobrar o conceito de serviço público é algo que a gente não vê em provas. A banca examinadora não se arrisca, ainda mais num concurso desse porte, no né, concurso federal como esse, né? Pelo amor de Deus. Então, veja: a banca não se arrisca, porque depois eles perguntam, conforme uma determinada linha doutrinária que aquele cara da banca gostava. Só que depois eles descobrem que esse cara está em descrédito ou que até saiu editado, até saiu o gabarito oficial. Perdão, existe aí uma, uma decisão do Supremo que decide conceito. Então eles eles não se arriscam. Então no tocante ao conceito, eu estou colocando para vocês para que vocês consigam compreender do que estamos falando. E daí então podermos trabalhar a fixação dos elementos centrais, desenvolver o seu raciocínio da forma que você precisa para ter uma excelente pontuação na sua prova. Captou? Vamos lá então, dando sequência, o conceito eu coloquei para vocês e vamos aqui, ó. Tipos! Então, quando a gente fala de serviços públicos, nós temos serviços. Serviços próprios do Estado... Peraí é que não ficou bom isso aqui. Deixa eu refazer. Vamos refazer. Então, tipo, você quer saber? Eu vou fazer, vou fazer com letrinhas, ó. 3 A. Então, nós temos serviços que são chamados de... Ah, oh, meu Deus do céu! Próprios do Estado daí nós vamos ter uma outra coisa que se chama serviços. Serviços impróprios do Estado. Então, quando a gente fala de serviços próprios do Estado, senhores, estamos falando do seguinte, prestem atenção, e por favor, anotem enquanto eu estiver escrevendo aqui, não fica depois. Sabendo que vai ter o textinho pronto e vai ficar com preguiça em casa, não, hein? Olha lá. Então, serviços próprios do Estado são serviços sem fins lucrativos. Peraí, que saiu é errado. Lucrativos. Joia? Então, serviço público próprio do Estado é o serviço sem fins lucrativos. Faltou a letra S aqui. Sem fins lucrativos, sem natureza econômica, tá? sem natureza econômica, sem, sem estarem sob livre iniciativa, ou seja, ninguém pode explorar serviços públicos salvo o estado ou salvo quem o estado escolha para explorar, está? Quando nós falarmos do serviço próprio do estado, tá? Então, ele é sem fins lucrativos, sem natureza econômica, sem estarem sob livre iniciativa, beleza? E estes serviços eles podem ser de natureza essenciais ou de ou de comodidade. Joia. Quando forem tratados como essenciais, estarão regidos pelo princípio da permanência ou permanência. ou continuidade, senhores. Que vai dizer e agora é aquela parte que vocês anotam, tá? Que vai dizer que o serviço público de natureza essencial não pode parar, não pode ser interrompido. O Estado não pode deixar de prestá-lo sob argumento algum, tá? Então aí vai entrar, por exemplo, policiamento, bombeiros, resgate, né? Pronto-socorro, é, é, educação fundamental, tá? é, a proteção de fronteiras e tudo mais. Então, quando falarmos de serviços classificáveis como essenciais, eles são regidos pelo princípio da permanência ou continuidade. Show? Agora, quando forem chamados de serviços de comodidade. Esses daqui não. Esses daqui, senhores. Não estão sob Eles não estão sob o princípio da permanência. Então, quando forem serviços de comodidade, eles não estão sujeitos ao princípio da permanência. Então, aí nós vamos falar, amigos, por exemplo, distribuição de energia elétrica, distribuição de água, o né? uh, uh, que mais que nós vamos ter aí? Bom, vocês mais ou menos captaram, então, os chamados pri... é, serviços essenciais são serviços de sobrevivência, ao passo que os serviços de comodidade, ele, a gente poderia dizer que são praticamente serviços de um conforto, entendeu? Conforto da vida, da, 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 da vida moderna. Tá legal? Aí nós vamos ter ainda, senhores, os chamados serviços impróprios do Estado. Serviços impróprios do Estado são, meus amigos, serviços. São serviços de natureza econômica, sem princípio da permanência ou da continuidade e. Poderão ser com ou sem fins lucrativos, joia? Então, nós vamos ainda aprofundar isso daqui, tá? Calma. Primeiro, eu estou dizendo que nós temos serviços que são próprios do Estado. E serviços que são impróprios do Estado. Legal? Uma informação a mais é o seguinte: sempre que falarmos de serviços próprios do Estado, quer dizer que a titularidade e a prestação serão, em regra, Serão do Estado e pelo Estado. Então, se falarmos de serviços próprios, estamos falando de serviços que são ah, ah, de titularidade exclusiva do Estado e que o prestador vai ser ele também. Tá? Já já vamos falar das classificações. Agora, quando a gente fala dos serviços de, ah, impróprios, seus de natureza econômica. A titularidade é do Estado. Mas o Estado não deve ser o seu prestador, em regra. Porque o Estado, meus amigos, precisa apenas titularizar e comandar esse tipo de serviço. Mas ele não deve ser o prestador. Ele deve delegar isso a alguém. Então, ainda vamos aprofundar, vamos com calma. Muito bem, agora vamos entrar na classificação. Então, agora que você entendeu que nós temos serviços que são próprios do Estado e impróprios do Estado, você já pode entrar nas classificações, especialmente aquelas que são as classificações campeãs. De prova nas primeiras fases, ainda mais nesse concurso federal que você quer. Vamos juntos? Olá! Então, quando a gente falar aqui né, da classificação, primeira coisa é quanto à divisibilidade. E quanto à divisibilidade dos serviços, nós temos serviços PUT single. Que são serviços divisíveis, por quê? Porque eles são prestados a um, a um, a um a usuário identificado ou identificável. Então, serviços que são tidos como UT Single são serviços que a gente consegue dividir para saber quem vai ser o destinatário, ok? E uh, uh, é possível você mensurar. Então, eles são divisíveis. Eles são também, em regra, mensuráveis. Falar que são mensuráveis quer dizer que dá para dizer quanto que cada destinatário está demandando ou recebendo daquele serviço. Por conta disso, meus amigos, é que os serviços úteis, Single, em regra, são. Contraprestacionais. Ou, em outras palavras, falar que ele é contraprestacional quer dizer que, anote aí, o destinatário que vai usar ele vai uh, ter que remunerar o Estado pelo uso daquele serviço de forma direta e na proporção do uso. Entendeu? Pessoal, dá para dar um exemplo para eu poder enxergar isso melhor? Claro. Presta atenção aqui em mim. Olha só. Se eu falar para vocês alvará para poder construir uma, uma obra no seu terreno, tá? quem aqui assistindo essa aula está esperando a expedição de um alvará? Praticamente ninguém, né? Senão você seria um construtor, você não seria um aluno querendo prestar um concurso público. Joia. Então você sabe que para você poder construir, você precisa primeiro tirar um alvará. Então você vai até a prefeitura e pede o alvará. <laughs> Logo a gente consegue saber quem está pedindo alvará e quem não está. Então ele é divisível. Perfeito? Joia. Aí você está na fila para tirar o alvará porque você quer construir um muro na sua casa, só o muro. Tá bom? O cara que está atrás de você vai querer construir um condomínio de quatro prédios, piscina, clube, água, piscina aquecida, espaço pet para cachorro e o raio que parta. Pergunto para vocês: quem que vai usar mais desse serviço que, que o, a prefeitura fornece de análise e liberação de alvará? Você, na hora que você for fazer. Um muro, ou o cara que está atrás de você na fila, que vai fazer quatro prédios, piscina e o entendeu? Então ele é divisível e mensurável. Por conta disso, ele é contraprestacional. <laughs> Joia? Volta aqui para o papel, que isso aí tem uma informação super importante agora. Vem cá. Olha lá. Quando ele é contraprestacional, quer dizer que o o usuário remunera diretamente pelo serviço, legal? Então quando for um serviço útil single, chamado de uti single por Eli Lopes Meireles no manual dele de 1960, né? Então quando for uti single, meus caros, por ser um serviço contraprestacional, porque ele é Divisível e mensurável quer dizer que o, o usuário remunera pelo serviço através de preço público, tarifa ou taxa tributária. Então, quais são as formas de remunerar o Estado? Pela prestação de um serviço útil single. Vai ser ou através de preço público, ou através de tarifa, ou através de taxa. Tá bom? Ah, eu tive aula de tributário, disseram que um é igual ao outro. Bom, isso aí não é comigo, tá? O meu papel aqui é te falar aqui são as três formas de remuneração. Se o tributarista inventa alguma coisa, aí ele que se responsabilize pelo que ele está falando, joia Amigos, se o serviço é contraprestacional, quer dizer que esse tipo de serviço pode ser negado pelo não pagamento pelo usuário. Então, quando o usuário para de pagar esse tipo de conta, né, esse tipo de valor, o Estado pode recusar. O sujeito pode atravessar o pedágio com o carro dele sem pagar? Não pode. O camarada que não paga a conta de luz vai receber energia na casa dele? Não vai. O cara que não paga água, não vai receber. Entendeu? Então aí estamos falando, meus amigos, de serviços contraprestacionais que vão permitir o corte pelo não pagamento, porque são divisíveis e mensuráveis, legal? Agora, o outro tipo de serviço, meus amigos, no tocante à sua divisibilidade é o uti universi. O serviço uti universi é indivisível e não mensurável. Você sabe como é que fala não mensurável no idioma clássico? A gente fala incomensurável. Então pode aparecer na sua prova a palavra incomensurável. Anota aí que incomensurável quer dizer que ele não é mensurável. Você não pode medir, é só isso, tá? Então os chamados serviços. UTI, universos são indivisíveis e não mensuráveis. Estes daqui, senhores, como regra... São os, são os essenciais. Tá? Então, esses são os essenciais, perfeito por serem essenciais, não são, não são contraprestacionais. Quer dizer que a gente não remunera diretamente o Estado pelo serviço. Estes serviços estão remunerados indiretamente por todos através dos impostos, legal? Então, os serviços úteis universi são são em regra os esse já está escrito. São em regra os essenciais, tá? Então, estes não admitem recusa ou corte de fornecimento pelo não pagamento. Esse aqui não dá, tá? Então, pelo não pagamento, a gente não pode ter a recusa ou o corte. Belezura? Então, primeiro você já sabe que nós temos serviços chamados de ut single e ut universe beleza quanto à natureza meus caros olha lá os serviços quanto à sua natureza como nós dissemos né podem ser essenciais quando estiverem ligados a direitos essenciais ou fundamentais de todos indistintamente. Então chamado serviço essencial, meus caros, ele é prestado a todos que estejam ao alcance do Estado, para o rico, para o pobre, para o estrangeiro, para o brasileiro, para a criança, para o adulto, para o idoso, para o homem, para a mulher, para todo mundo. Então, esses são chamados essenciais, porque estão ligados a direitos essenciais ou fundamentais. Beleza? Quando a gente fala de comodidades, estamos falando então agora de é, é, fruições de é, conforto, conforto e acolhimento, certo? então aí senhores veja não existe uma divisão rigorosa de um para o outro e conforme o tempo eles vão mudando tá conforme a evolução da sociedade tanto que em 1960 considerava-se energia elétrica um conforto hoje não dá mais né então hoje a tendência é que haja uma revisão dessa ideia, principalmente em virtude do desenvolvimento da tecnologia. <laughs> uh, uh, não vai demorar, meus caros, para que a gente passe a ser identificado através de um e-mail, através de um código de internet. A gente vai deixar de ter CPF, RG, título de eleitor. A gente vai passar a ser um código de internet. Isso você não tem nem dúvidas. Então, nós temos essenciais, os de comodidade e os de natureza econômica, senhores. Os de natureza econômica podem ser divididos em duas frentes. Nós temos serviços públicos de natureza econômica que devem ser delegados. Que devem ser delegados aos particulares, certo? Devem ser delegados aos particulares em virtude do artigo 175 da Constituição, ok? E nós temos também, senhores, os de natureza econômica, O Estado pode explorar, eita, eu juro que eu apertei X, tá, gente? O Estado pode explorar excepcionalmente são aqueles que estão lá no artigo 1 173 da Constituição Federal. Por que será que eu estou citando artigos da Constituição? Pra florear o texto? Não, né? para você ir lá e dar uma lida acabando essa aula pelo amor de Deus muito bem quanto ao prestador senhores nós vamos ter uma outra forma de se falar nós temos serviços chamados serviço de prestação direta serviço de prestação direta significa que o titular do serviço que é ente público, por exemplo, o município, o estado, a união, ele é também o prestador. Legal? Ele é também o prestador. Nesses casos, meus amigos, nós vamos ter uma forma de delegação possível. que é a delegação interna por por desconcentração, ou seja, quem está delegando aqui é é o superior que está delegando o serviço para um subordinado, tá? Então veja, se a lei fala, por exemplo, tá, que geração de energia elétrica é um serviço privativo da União. Quer dizer então que deverá ser um serviço de prestação direta. OK? Daí então gerar a energia. A União poderá fazer diretamente por ela própria ou eventualmente ela pode delegar dentro da sua própria estrutura. <coughs> Isso faz com que ele não deixe de ser um serviço de prestação direta. Legal? A gente tem ainda, senhores, a, a possibilidade da delegação desses serviços na chamada delegação institucional. Que vai depender de lei autorizadora. Aí, nesse caso, meus amigos, pegando o mesmo exemplo, a tá? geração de energia elétrica, a competência constitucional é privativa da União. Mas a União firma um convênio com o estado do Amazonas, por exemplo. Para que isso? Para construir uma baita de uma hidrelétrica lá num rio qualquer. Numa região qualquer, em Altamira, sei lá onde, né? e delega para o Estado aquela geração daquela energia em virtude de circunstâncias excepcionais ou extraordinárias. Tá bom? Então nós vamos ter o serviço de prestação direta, porém, desconcentrado. No ca... Peraí, faltou falar isso. Ah, então, é desconcentração é quando é do super subordinado. Aí ainda é delegação institucional, que é o então, que... Vamos falar do serviço de prestação direta, descentralizado por lei. Legal? Agora nós temos também, senhores, serviços de... Serviço de prestação... Indireta. Serviços de prestação indireta são serviços que o titular, por lei, é o ente público na qualidade da pessoa política, ou também chamado de ente, ente federado. Que é o que, meus amigos? União. Estados, Distrito Federal e municípios. Então, o titular vai ser um desses caras. Só que o prestador não será. Então, o serviço de prestação indireta é o chamado serviço cujo, cuja titularidade é do ente público. Só que a Constituição não quer que ele seja o prestador. Então aqui nós vamos entrar, por exemplo, nos casos de serviços que são prestados por concessão, por permissão, ou aqueles prestados também pelas estatais, autarquias e fundações públicas, legal? Então serviços de prestação indireta são aqueles que são sujeitos a uma há uma descentralização geral e não a descentralização institucional por lei entre pessoas políticas. Então, qual a diferença daqui de cima, ó, de uma, de, de uma delegação institucional chamado de descentralização por lei? Parece aqui de baixo que é uma descentralização geral. No de cima, gente, isso aqui, ó, estamos falando da União delegando para o estado, a união delegando para o município, o estado delegando para o município ou um estado delegando para o outro, um município delegando para o outro, entendeu? Então é entre pessoas políticas, tá? Agora quando a gente fala do de baixo não, aí a gente está misturando administração direta com indireta. Então é a união delegando para a sua própria autarquia, <laughs> a união delegando para a, a sua própria empresa pública, e aí vai. joia Muito bem. Então, quando a gente fala de classificação quanto à delegação, nós temos serviços indelegáveis, que vão ser os serviços essenciais, UT, UT Universo, <coughs> ok? Então, os serviços essenciais, úteis, universos, são indelegáveis, ok? Ainda que seja possível delegação interna por desconcentração ou a delegação institucional por lei. Logo, meus amigos, quando a gente falar de delegabilidade de serviços públicos, o que você precisa imaginar é que estamos falando aqui da delegação do estado a um particular. Então, quando as provas te perguntarem sobre serviços delegáveis e indelegáveis, o que a prova quer saber é se você domina o conceito dos serviços públicos que são essenciais e uti universi, esses não podem ser delegados para exploração privada. E nós vamos ter os delegáveis. Os delegáveis são os de comodidade, os de natureza econômica e os demais serviços que são impróprios do estado, esses daqui. Em regra, são uti singuli, certo? Então, estes, em regra, são os úteis, símbolo. Perfeito? Muito bem. Então, com isso, você viu que nós temos toda a regra sobre a prestação do serviço pelo próprio ente público ou, eventualmente, por outro. Agora, quando se fala na prova, guarda isso, pelo amor de Deus, hein? Serviços delegáveis e indelegáveis... O que, na verdade, a banca está querendo cobrar de você é o domínio sobre a possibilidade ou não de delegar um serviço público para um prestador privado. Tá bom? Então, é disso que estávamos falando, joia? Voltando aqui para a gente finalizar né, esta análise, Olá, lá. Nós vamos ter ainda, gente, a possibilidade da prestação privada de serviços públicos. E quando falarmos de prestação privada, estamos falando então das possibilidades de delegações a, a particulares. Joia? Então, prestação privada quer dizer serviço público que foi delegado para um particular prestar ou explorar. Joia? Muito bem, gente. Aqui a análise é por itens. Quer ver? Quando a gente fala de autorização para serviço público, quer dizer que, na verdade, é serviço privado que só pode ser explorado mediante, mediante prévia autorização do Estado. Com fiscalização da administração. Joia? Então, quando a gente fala de autorização de serviço público, então estamos falando aqui que só pode ser explorado. Quer dizer, são serviços que, na verdade, né? Na verdade, não são serviços propriamente públicos. São privados, porém o particular só vai poder prestar se ele obtiver previamente essa autorização. Logo, na autorização só vai ter atendimento dos interesses do particular autorizado. É só ele que ganha com isso, tá? Por conta disso, como regra, não há prévia licitação. Joia? E costuma ser na forma precária. Quando a gente fala que é na forma precária, para quem não é formado em direito, ou é formado, mas faz tempo que não escuta isso, falar que é precário, gente, não quer dizer que é mal feito, não quer dizer que é improvisado. Falar que é precário significa dizer que o Estado concede e o Estado revoga a qualquer tempo. Portanto, a natureza é da discricionariedade. Falar que é precário é falar que é isso, tá? Quer dizer que o Estado concede e depois o Estado revoga, caça, a hora que ele precisar ou a hora que ele quiser. E os melhores exemplos aqui são os despachantes, taxistas... Certo? E aí vai, você entendeu o exemplo, a partir daí você consegue trabalhar bem. olá permissão. Permissão. Espera aí que PPP não é nessa aula, é na próxima. Vamos lá. Permissão de serviço público. Amigos, vamos falar em permissão quando... os beneficiários daquele serviço, né? Quem vai sair ganhando, sejam o Estado, né? Ou seja, a coletividade, coletividade e o e o permissionário, tá? Então aqui estamos falando de algo que os dois deverão ser beneficiados. Tudo bem? Aqui, meus amigos, como regra haverá licitação. A regra é que haja licitação e pela lei 8987 de 1995, tá bom? Que é uma lei específica que regula a modalidade própria e especial. E ele é regido por. Termo permissionário. Termo permissionário, gente, é um quase. É um quase contrato. Então, em direito, a gente fala que o termo permissionário ele é quase contrato. Joia! Ele é precedido de licitação, porém, ele continua a ser. Em regra precário, legal. Agora esse aqui não. A concessão é o mais importante de todos, porque na concessão os beneficiários diretos serão o Estado e a coletividade, tá? Que eu junto. E o concessionário, ele é um beneficiário indireto, sabe por quê? Por causa disso agora, ó. ó. O concessionário assina sempre contrato administrativo. Por, por prazo determinado, gente, sempre mediante prévia licitação. Então, aqui a licitação é completamente obrigatória, joia, e a regra é que seja pela modalidade concorrência, porém, é a concorrência especial não é a concorrência geral não é a concorrência comum da Lei 14133 mas sim a concorrência especial da Lei 8987 que está aqui em cima então concorrência especial da Lei 8987 de 1995 joia Nesse caso, por que, que a gente fala que a coletividade ela é beneficiária direta, né, imediata? Porque o concessionário está sempre obrigado a fazer vultosos investimentos. Na infraestrutura pública. E mais do que isso, gente, sempre estará obrigado a alcançar altos índices de eficiência previamente fixados no. No contrato, beleza. Altos índices de eficiência previamente fixados lá no próprio contrato. E com isso, então, meus caros, a gente está chegando agora. e Infelizmente, né? Porque nós temos um tempo limitado aqui. Eu estou quase estourando meu tempo com vocês, então estamos finalizando, né? Essa, essa análise sobre o tema dos serviços públicos. Do jeito que mais se cobra nas provas federais, tipo essa que você vai fazer, tá bom? <laughs> então, só para a gente ver se a coisa ficou clara. Olha só. Você viu comigo, então, qual é a relevância do gerencialismo para os serviços públicos. Pegamos um conceito clássico, eu, eu trinchei para vocês nos três tipos mais importantes. Depois falamos das classificações cobráveis em provas, a questão da sua natureza e se podem ou não podem ser uh, uh, recusados ou cortados por falta de pagamento pelo usuário, joia? Isso é sempre importante. A delegabilidade e as regras de prestação privada, quando o Estado delega para um particular prestar o. Serviço público, belezura. Então agora é um trabalho contigo. Agora você vai para a plataforma, vai baixar lá uma tonelada de questões, vai resolver tudo e sempre que surgir um detalhe, um ponto, uma curiosidade que eu não comentei em aula, mas que você gostou, tira da questão, anota no caderno e deixa seu caderno o melhor e mais completo material de todo o universo. Tá bom gente? Então o papo desse domingão era esse. Muito obrigado a todos pela atenção, pelo carinho, tá? E mandem bala no estudo que nós estamos aí na iminência de estourarem os editais. Valeu? Mais do que isso eu não preciso falar para vocês, gente. Beijos, fiquem com Deus, tenham todos um ótimo restinho de final de semana com muita fé.